Olá, sejam todos bem-vindos ao Receitas Caseiras de Família. Hoje nós vamos falar de algo que tem aí na sua geladeira que dá muita saúde para o teu corpo e que talvez você desconheça as propriedades maravilhosas que contém a cebola. Isso mesmo, tem um gosto bem peculiar. Amado por uns e odiados por outros. Fala para mim já nesse comentário aqui abaixo se você gosta do sabor da cebola ou não. Bom, combate gripes e resfriados. Olha que maravilha! A alcina, substância obtida quando o alimento é triturado, não só atua contra o câncer, como também possui propriedades antivirais, antibacterianas e também antifúngicas, o que contribui para o afastamento de gripes, resfriados e infecção em geral. A presença de vitamina A e C e também de enxofre também reforça o combate a problemas respiratórios. Além disso, a cebola tem ação expectorante e funciona como um ótimo remédio natural para o tratamento da tosse. Ajuda na eliminação do catarro e também das limpezas das vias respiratórias. E você não sabe que a cebola também auxilia no emagrecimento. Pobre em calorias, ela também pode conter uma grande quantidade de fibras que promovem a sensação de saciedade e melhora o seu intestino, tendo um papel importante aí na eliminação de toxinas e também na prisão de ventre. Se você sofre com prisão de ventre, acrescenta mais cebolas na sua alimentação. Tem aí um papel importante na eliminação dessas toxinas que acabam provocando esse mal-estar na hora de ir no banheiro. Além disso, também alivia a retenção de líquidos. Muitas mulheres sofrem com esses problemas e isso pode te ajudar bastante. Além disso, possui uma substância chamada quercetina, que acelera o metabolismo e estimula a queima de gordura. A dica é utilizar a casca da cebola também, pois ela é riquíssima em quercetina, no preparo aí de sopas, entre outros. Nunca deixe jogar fora também a casca da cebola, pois eu sei que você também tem esse hábito. O que você não sabe é que a cebola também pode proteger o seu coração. A quercetina também é protagonista. A substância ajuda a prevenir a formação de coágulos, melhorando a circulação sanguínea e também ajuda a regular taxas de colesterol. Por esse motivo, é ideal que você tenha aí cebola na sua casa sempre. Além de que também combate o envelhecimento precoce. E é por isso que muitas mulheres amam cebolas. O alto teor de vitamina A, vitamina C e E dessa substância, como enxofre, selênio e antocianina, faz da cebola um poderoso antioxidante responsável aí por combater os radicais livres que causam o envelhecimento da sua pele. Olha que maravilha! Combate também a hipertensão, ajuda a controlar a diabetes e também previne câncer. Tá vendo quantos benefícios? Se você gostou da nossa dica de hoje, compartilha com alguém. É sempre importante mantermos saudáveis. Então, não tem essa informação só para você. Compartilhe aí nas suas redes sociais, no grupo da família e para aquela pessoa que você deseja que esteja sempre bem. Espero por você nos próximos vídeos, hein? Até lá!